Esse espetáculo é uma delícia de fazer, de tocar. É um privilégio estar tocando com músicos espetaculares como Afonso Machado no bandolim, o Eduardo Lira na percussão e o Luiz Otávio Braga, que, bom, é Braga, mas não é meu irmão, não é meu primo, não é meu marido. Ih, peraí, tá passando ali. Deixa eu chamar pra vocês verem. Esse gênio aqui que fez os arranjos. Bravo, muito bom. Sons da Inconfidência reúne cantos escravos, cantos viçungos, lundus, modinhas, canções do repertório brasileiro desde o 19. Então nós temos autores como Cláudio Manuel da Costa, Heitor Villa-Lobos, A Casinha Pequenina, que é uma modinha fantástica que faz parte do repertório histórico da música brasileira. A gente tem esse momento ali fazendo um repertório sensacional, escolhido pelo Zé Maria Braga, que também não é meu irmão, também não é meu primo. É meu irmão. É seu irmão! Que coisa! Coisas que a gente descobre. E enfim, ele pegou um repertório maravilhoso, assim, conseguiu condensar em um pouco menos de uma hora de espetáculo, uma alma brasileira, um DNA brasileiro muito bonito do período colonial e, enfim, pré-república. A gente tem também a sorte de ter no palco dois grandes atores, cantores, Renan Matos e a Simone Centurione, e Tony Garrido, que personifica essa alma do Brasil, né? Tudo isso costurando um texto escrito pelo Moacir Góes. Moacir Góes. Muito chique, muito chique, muito bom. E é de presente para vocês.